Olá pessoal, eu sou Zenivaldo Dias, do canal Zenivaldo Orquídeas e Natureza. E no vídeo de hoje eu vou mostrar aqui algo bem interessante, que depois que eu mudei as minhas orquídeas para cá e organizei aqui o meu humilde orquidário, eu não mostrei para vocês ainda, que é o meu orquidário de cima. Vocês vão ver que espetáculo está e como ele ficou depois que eu organizei. Eu já fiz aqui dois tours nele, mas mostrando ele do chão. Agora eu vou mostrar ele de cima e também eu vou responder aqui algumas dúvidas que algumas pessoas já me perguntaram aí nas minhas redes sociais e podem ser dúvidas de outras pessoas. Olha só aqui a vista do meu humilde orquidário, pessoal, tá vendo que lugar maravilhoso? Eu amo o local onde eu moro. Olha só que espetáculo. Mas não é isso que eu quero mostrar para vocês. Olha só. Denivaldo, o que fazer para evitar ataques de cochonilhas nas nossas orquídeas? Zenivaldo, qual é a melhor forma de cultivar as orquídeas? Em locais mais baixos do orquidário, em locais mais altos? Qual é a melhor forma de cultivar as nossas orquídeas, deixando elas juntas, deixando elas mais afastadas? Olha só, pessoal, eu vou responder aqui cada uma dessas perguntas, cada um desses questionamentos. Então, vocês já podem ver aqui como estão as minhas orquídeas. Olha só aqui como elas estão, as folhas, tudo saudáveis, limpinhas. E uma coisa bem interessante aí que vocês veem, tanto por baixo das folhas, quanto em cima das folhas. E esse verde amarelado. Isso aqui é o ideal, tá vendo, pessoal? É o ideal no cultivo de orquídeas. Isso significa que elas estão recebendo luminosidade adequada aí para se desenvolver bem. Elas poderiam receber um pouco mais de luminosidade do que isso aí? Até poderia. E o que faz com que a gente perceba que as orquídeas estão recebendo muita luminosidade? Quanto mais amarelada as folhas, mais luminosidade ela está recebendo. Agora sim, tem um ponto ideal. Aqui já é o ponto ideal para que elas se desenvolvam bem e floresçam bem. Mais luminosidade do que menos luminosidade. Olha aí, ó. Olha só aí, que maravilha, tá vendo, pessoal? Tudo muito saudável. Olha. E a questão, pessoal, da gente cultivar as orquídeas no ponto mais alto do orquidário, principalmente quando se trata de catleias, eu não estou falando de outras espécies, eu estou falando de catleias, né, do gênero catleia, que gosta bastante de luminosidade. Então, por dois motivos. Na parte mais alta, elas recebem mais luminosidade no orquidário. E também pela questão das cochonilhas, porque quando as orquídeas estão mais altas, acima da altura do nosso campo de visão, isso permite com que a gente observe por baixo das folhas, que é onde as cochonilhas gostam de ficar, porque cochonilhas não gostam de vento, não gostam de frio, elas gostam de ficar assim, ó, embaixo das folhas, assim, entre uma e outra, justamente porque é um canto onde tem menos ventilação e é mais quente. E isso é o ingrediente perfeito para o desenvolvimento das cochonilhas. Quando a gente coloca elas no ponto mais alto, olha só aí, a gente vê por baixo das folhas, que é o local onde elas gostam mais de se instalar, e por cima, por mais que a gente não veja, mas na parte de cima dificilmente as cochonilhas atacam, principalmente se tiver numa altura mais elevada. E por estar exposta ao sol, elas não se desenvolvem. Se tivesse assim com muito sombreamento, aí sim, aí elas às vezes se desenvolvem em cima das folhas. Mas se estiver recebendo bastante luminosidade, elas não se desenvolvem de jeito nenhum. Então olha aí, ó. Por isso que vocês veem as minhas orquídeas assim, ó, com folhas limpas, tanto por cima quanto por baixo das folhas. Ah, Zenivaldo, mas você nunca cultivou as suas orquídeas em pontos mais baixos do orquidário? Eu já cultivei as minhas orquídeas, pessoal, até no chão, em cima de bancadas, um monte de coisa. Só que hoje eu prefiro cultivar as minhas orquídeas penduradas e ainda numa certa altura. Olha só, pessoal, que maravilha! Não tá muito bom para a gente ver aqui agora por causa da. Porque o sol já passou para o outro lado. Outro dia eu vou gravar aqui um vídeo na parte da manhã, que fica bem claro isso aqui, para vocês verem a saúde que estão essas orquídeas. Olha só, eu vou aproximar aqui, dar um zoom para vocês verem. Olha só aí
quanta saúde estão aí essas orquídeas. Tá vendo, pessoal? Ah, Zenivaldo, colocar as orquídeas mais espaçadas umas das outras ou juntinhas? Olha só, pessoal. O ideal é colocar elas bem afastadas, para não encostar uma na outra. Isso é o ideal. Mas eu prefiro cultivar mais juntinhas, até porque facilita a rega, facilita a questão da adubação, não gasta muita água. Então é por isso que eu prefiro dessa forma. Só que aí eu observo mais, eu tenho uma observação maior. E aí, como elas estão assim, acima da altura dos meus olhos, então eu consigo monitorar legal. Então, para mim, aqui é o ideal. Olha só quantas flores aí de ametistoglossa, tá vendo, pessoal? Olha só que espetáculo. E aqui onde eu coloquei as minhas orquídeas, pessoal, é muito ventilado. Essa parte sul aí, ó, vem muito vento. Então aqui, ali naquela área ali, ó, naquele vagão ali, entra uma corrente de ventilação. Então isso é muito bom para as orquídeas. Eu vou mudar a escada lá para frente para eu mostrar aquele outro ponto lá para vocês. Tem esse lado aqui também, ó, pessoal, como as orquídeas estão aqui também, ó. Olha só, são duas fileiras de orquídeas que vai até lá. Essa daqui que eu estou mostrando para vocês. E essa daqui. Essa daqui ainda volta ali para frente da casa. E aí ela vai seguindo lá até aquela outra área lá. Olha aí, pessoal. Tá vendo? Ali tem uma vermelhinha que começou a abrir anteontem. Muito bonita. Olha isso aí. Tá vendo? Vocês podem ver aí que as minhas orquídeas estão todas saudáveis aí. De forma bem homogênea, tá vendo? Olha aqui, ó, ainda tem aqui um resto de ludemoniana terminando a floração. Olha só aí, pessoal, tá vendo? Olha só quantas florações bonitas. Olha isso aí, ó. Então, pessoal, é assim que eu cultiva as minhas orquídeas. Muitas pessoas me perguntaram, ah, Zenivaldo, mas elas não vão se sentir aí? Pelo contrário, pessoal, elas já estão aqui se desenvolvendo ainda melhor do que o que elas estavam lá. Agora eu tenho aqui ludemonianas floridas, ametistoglossa, alguns híbridos poucos, mas imagine aí todos aqueles híbridos que floresceram anteriormente se estivessem floridos agora. Como não estava isso aqui, hein, pessoal? Olha só aqui, ó. Olha só que espetáculo. Isso aqui tá um perfume, pessoal, que é coisa de louco. Olha só para isso aqui, ó. O lado de cá também tem muitas florações. Olha isso aí, ó. Olha ali. Olha aqui. Então, pessoal, é isso aí. Eu acho que o que eu queria mostrar para vocês aqui hoje era isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa um joinha. Se inscrevam no canal, compartilhem o vídeo, deixa lá seus comentários, dúvidas, sugestões. E dentro das minhas possibilidades a gente vai dialogando. Muito obrigado, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.